pessoal, bem-vindos a mais um vlog, sou Nuno Florindo e hoje estou aqui na aldeia dos Bicos. Bicos, que é aqui perto de Odmira, Cercal, aqui para esta zona. Então, como já viram, nós já temos aqui o material todo montado. E eu hoje não estou sozinho, eu estou muito bem acompanhado. Trouxe o meu amor, que está ali embaixo, com a mãe. O meu pai está ali. E aqui no palco vou estar com a algarvia marafada Telma Santos. Onde é que ela anda? Anda lá para o fundo. Vocês já vão ver. E estou aqui também com o alentejano marafado, que é o João Velez. Olá, João Velez. Tudo bem? Então já temos aqui o material todo. O João nunca tinha aparecido em nenhum vlog. Este é o primeiro. Portanto, o João vai nos acompanhar aqui com as suas congas. Congas, bongós, percussões. E tem aqui este instrumento em particular. Vocês estão a ver agora. Este instrumento chama-se washboard. Eu vou pedir então ao João para falar um bocadinho sobre este instrumento, que nós é raro ver esse instrumento por cá. Então, João, o que é que tem a dizer acerca aí da washboard? Bem, isto literalmente é mesmo uma washboard, que é traduzido uma tábua de lavar. Isto foi desenvolvido pelos negros, os escravos negros, os patrões não os deixavam ter instrumentos. E eles tocavam com as tábuas de lavar a roupa. Tocavam com colheres e mais tarde começou-se a tocar com dedais. Isto não há em Portugal para vender. Só há duas fábricas, uma na América e outra no Brasil. Esta veio do Brasil. Muito bem. Portanto, o baile hoje promete. É baile da pinha. Portanto, nós agora vamos só fazer o teste de som e vamos também ver do jantarinho. E vocês vão então já assistir ao baile da pinha aqui nos Bicos. Esquecer, aldeia da luz, ficas
arroz ao peito. Quem tem amor a seu jeito. Motivado, não é? Vês? Está mesmo motivado. Epá. E agora, o Miguel das Fornalhas. Patrícia, tens de pôr a ordem. Puxa por ele. Pergunto eu, na minha ingenuidade, mais alguém deseja concorrer à pinha? Mais alguém deseja concorrer à pinha? Joaquim Palhofa. Abril! Atenção, calma. Temos o rei e a rainha do baile, mas calma. Temos que continuar a dançar porque ainda temos prémios para entregar. Thank you.
nosso amor é bem melado, algodão doce, o nosso amor não tem pecado. Pois esquentou-se, nosso amor é feito mel, pedaço de céu, eita amor gostoso. O nosso amor é bem melado, algodão doce, o nosso amor não tem pecado. Pois esquentou-se, nosso amor é feito mel, pedaço de céu, eita amor gostoso. E assim foi mais um vlog, mais um baile, desta vez nos Bicos. Quero então agradecer à organização pelo convite, foi um prazer estarmos lá então a mostrar a nossa música e a fazer aquilo que somos capazes. Obrigado a todos os presentes, obrigado a vocês por terem assistido o vídeo até aqui. Se assistiram o vídeo até aqui, escrevam aí em baixo nos comentários. Excelente baile nos Bicos. Para eu saber quem é que viu o vídeo até ao fim. Não se esqueçam então de compartilhar o vídeo, de colocar gosto, se gostarem, claro, e de se inscreverem no canal, que é uma coisa muito importante, pelo menos para mim. Então, não percam o próximo vídeo, e beijinhos e abraços.